Eu sou a Nidê e hoje nós vamos falar a respeito de todos os livros lidos no mês de abril. E assim, já vou logo pedindo desculpa pela demora por gravar esse vídeo. Estamos quase no final de maio, mas eu não poderia deixar vocês sem as atualizações dos lidos do mês de abril. Mas assim, antes de passar para os livros, quero te pedir, como sempre, para você se inscrever aqui no canal, deixar o seu like. Se for comprar qualquer coisa no site da Amazon, compra pelo meu link, tá aqui na descrição. Segundo link é de todos os meus livros publicados lá na Amazon. E agora chega de conversa e bora pro vídeo. E o primeiro livro que eu li no mês de abril foi Os Dois Morrem no Final. Eu já ouvi falar super bem desse livro e eu falei assim, nossa, eu vou conferir assim, ó, para ver se é realmente bom. E aqui você vai acompanhar a história onde um rapaz, ele acaba de receber uma ligação falando que ele vai morrer. Existe uma central da morte e ela sabe quando as pessoas vão morrer. Ela não vai falar como, né, nada disso, nem que hora, mas ela sabe que dentro ali, né, dos próximas 24 horas a pessoa vai morrer. Ela liga para algumas pessoas ali. Então esse rapaz que recebeu essa ligação, ele entra num aplicativo que chama Último Amigo. Nesse aplicativo você conhece pessoas que também receberam a ligação, que também vão morrer, e tem algumas outras pessoas ali que não vão. Mas fica ali, né, registrado quem tá ali na lista, né, da morte ali, quem não. E acaba que esses dois rapazes, eles se conhecem e eles saem uma aventura pelo último dia da sua vida. O mais bacana é que junto esses dois vão encarar alguns desafios, vão superar alguns medos que eles tinham ali, coisas que eles precisavam superar ali na vida, e um vai acabar ajudando o outro nesse último dia. Eu sou a Gatinha Punch, foi o segundo livro lido no mês de abril e ele não tá aqui porque minha sobrinha já ficou com ele. E, gente, aqui você vai conhecer um pouco da Gatinha Punch. Ela ficou muito famosa através dos GIFs, tanto no Facebook quanto em outras redes sociais. Se você for buscar aqui no YouTube, você vai ver que ela tem até mesmo um canal onde tem, né, várias mini historinhas ali dela. Achei muito bacana, achei muito divertido. É um ótimo presente para quem tem aí, ó, crianças em idade de 5, acho que até 12 anos vai amar esse livro. Eu fiquei encantada porque eu amo gatos, vocês sabem disso. Ana Karenina foi o terceiro livro lido aqui no mês de abril e eu gostei muito. Nossa, é um clássico assim, ó, tipo grossão. Eu super indico as edições da Pinguim, né, da companhia. Eu não li nessa edição, mas a tradução é ótima. É uma das melhores traduções assim que eu conheço. E eu já li outros, né, nas edições da Penguin, então por isso que eu super indico essa editora. Mas, né, se você lê em qualquer outra edição, né, que você se sinta mais confortável. E à primeira vista, esse livro te causa um impacto de tipo, nossa, é um livraço, e será que eu vou conseguir? Mas a leitura, a escrita é muito fácil, então eu super indico porque foi uma, nossa, foi super tranquilo, eu li muito rápido mesmo. A última coisa que ele me falou, eu li nessa edição do Intrínsecos, veio nessa cor laranjada, linda, maravilhosa. Foi o melhor até o momento dos livros que vieram no Clube Intrínseco. Aqui você vai acompanhar um suspense, onde a nossa protagonista, ela é casada. O marido dela, ele trabalha em uma empresa de software, ele ajuda a desenvolver software. Até um belo dia que a empresa começa a ser investigada e o marido dela simplesmente some, deixando apenas um bilhete que estava escrito "Proteja ela". Acontece que esse homem, ele tem uma filha adolescente e não é filha da Hannah, né, nossa personagem principal, mas ela tem um carinho muito grande por essa adolescente. A partir desse sumiço, ela vai começar a investigar assim, ó, algumas questões, e ela vai descobrir que na verdade o marido dela não é quem ela pensava que ele era. Cada vez que ela vai tentando descobrir algo, ela percebe que ela sabe muito menos do que ela imaginava sobre o próprio marido. E aí, Medo tem resenha lá no Instagram, e aqui você vai acompanhar a Michelle. Ela relata assim, ó, um projeto, um desafio na verdade que ela fez, onde ela tinha que enfrentar 100 medos. Então ela listou 100 medos e aí ela gravava, tipo, superando cada um desses medos.
Eu acho que deve ser assim, um desafio muito bacana. Serve de inspiração para as pessoas enfrentarem os seus medos, por menores que eles sejam. Né? E aí, claro, tinha medos grandes, né? Pequenos, grandes entre aspas, né? Depende de cada uma pessoa, vai achar que o medo é grande ou não. Mas eu falo de coisas simples até coisas mais desafiadoras, e ela enfrentou cada um deles. E ela postava no YouTube, então foi assim, um projeto muito legal. E o livro é bem inspirador também. Basta Sentir, eu adorei. Ela da Maria Rios, e ela é uma atriz, e aqui ela conta como a lei da atração ajudou ela a conquistar muita coisa na vida dela, mesmo quando ela não sabia o que era a lei da atração. Achei uma leitura bem leve, bem simplificada, muito bacana, assim, ó, você que gosta de lei da atração ou quer conhecer um pouco a respeito dessa atriz, né? Vale super a pena, eu gostei demais. Harry Potter e a Pedra Filosofal tem inclusive resenha aqui no canal, foi uma releitura. Esse mês, inclusive, eu tenho que reler o livro 2, então, né, em breve vocês vão ver resenha aqui do livro 2 também. Vou deixar nos cards, depois você acompanha lá. Não vou tirar o livro, porque vocês sabem, né? Eu tenho esse box que é dificílimo de tirar. Inclusive, eu queria comprar outras edições, né? Principalmente aquela das casas de Hogwarts, mas não foi dessa vez. Fique Onde Está, Então Corra é maravilhoso. É daquele mesmo autor de O Menino do Pijama Listrado. Aqui você vai conhecer Alfie. Alfie mora com a mãe e o pai, mas a guerra tá ali no seu início. Por enquanto, o alistamento ainda não é obrigatório e o pai dele acaba se alistando. O pai dele manda algumas cartas, né, de tempos em tempos, mas a partir de um certo momento ele para de mandar cartas. A mãe não conta o que aconteceu, ela garante que o pai tá vivo, mas ela não dá muitos detalhes. Acho que para tentar preservar esse garoto, né, porque ele é uma criança ainda. Acontece que ele vai tentar desvendar ali, né, o que aconteceu com o pai, de alguma forma, ele pega ali algumas pistas e vai em busca de encontrar esse pai, de saber o que aconteceu. Eu achei uma leitura incrível, vale super a pena. Contos de Odessa eu comprei naquela promoção que a Companhia Pinguim. Gente, olha, essa, né, são as edições, assim, fica muito bonito quando você compra várias, né? Não sei se vocês já viram, né, mas fica tipo todas as lombadas ali combinando. E aí eles fizeram um projeto, né, uma campanha para ajudar as vítimas da Ucrânia, e esse livro era, né, então, que entrou na promoção. Tem vários contos aqui, alguns eu gostei, outros eu não gostei. Os três finais eu gostei bastante. Tem uns que você lê e você fica tipo, o que que tá acontecendo aqui? Mas no geral foi uma leitura boa. E tem também o fato de que é um livro curtinho, sabe? Então é rapidinho de ler. A leitura não é difícil, tem 143 páginas, só é que alguns contos não são muito legais assim. Cidade das Almas Perdidas, gente, eu li praticamente em 2 noites esse livro, de tão bom que ele é. Esse daqui é o livro 5 da série de Instrumentos Mortais e eu amei, achei fascinante. Agora só falta o último livro. Como é uma continuação, eu não posso falar muito a respeito, mas só do fato de contar que eu li em 2 dias, você já sabe que as coisas aqui são bem intensas. Negócio Escalável foi um livro que eu li em parceria com a editora Gente. Eu tô amando ser parceira dessa editora, tem vários livros incríveis que eu estou lendo. Esse daqui foi um deles, vem falar a respeito, né, lógico, de empreendedorismo, de negócios, como você escalar um projeto, como que você identifica uma ideia de sucesso, como criar uma startup duradoura, por exemplo, encontrar o sucesso financeiro, escalar um negócio. Então tem várias questões bem bacanas aqui, e mesmo se você não for um empreendedor, eu acho que vale a pena ler. Li esses dois livretinhos aí, Tragédia Épica e O Último Dia de um Condenado. Gravei resenha que vai ao ar muito em breve do Último Dia do Condenado. Esse daqui é do Francisco Mangabeira, um autor nacional. Eu gostei bastante, foi bem fácil essa leitura, apesar de ser tragédia, né, e algumas pessoas terem mais dificuldade. A leitura foi bem tranquila. O último e não menos importante, eu li O Trono Vazio. Esse é o livro 8 das Crônicas Saxônicas. E, gente, eu tô realmente encantada com esse livro. Foi um 5 estrelas. Aqui a gente vai ver um pouco mais dos filhos de Uhtred. Inclusive, o prólogo é narrado pelo filho de Uhtred, que também chama Uhtred. A gente sabe que o pai dele também chamava Uhtred. Então, é uma geração, né, com o mesmo nome. Aqui a gente também vai ver Estiorra, que é a filha de Uhtred. Gente, ela é minha personagem favorita, com certeza.
Uhtred, ele tá ferido, mesmo assim ele usa da sua inteligência, das suas artimanhas para conseguir o que ele quer. Eu amei, foi uma leitura incrível, como eu disse, 5 estrelas. Então essas foram as leituras do mês de abril. Obrigado por ter assistido. Se inscreva no canal para você acompanhar todos os vídeos.